Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Desta vez temos aqui um jogo oferecido pela PSN Plus. É o novo 111. Vamos aqui jogar um bocadinho este jogo. Não estou a tentar perceber como é que isto funciona. É um jogo assim muito bonecada. Muito ao género da PS Vita. Ok. Parece relativamente simples. Temos de andar com estes bonequinhos. E descobri o mapa para onde ir. Opa, que é isto? Bump, ok. Enchante. Ok, temos que partir disto para seguir caminho sem perder energia. E pelos vistos, ajudar aqueles homenzinhos ali. Opa, wrong way. Ok. Passei outra vez. E agora? Tudo bem. Por aqui, parte ali. Ok, temos inimigos agora. Estamos lá na boca, mas ao mesmo tempo a dar. É o que interessa. Toma. Ui, ui. Ah, falhaste. Incha. Isto não é nada, ok. Safagás. Ah, isto é tipo a vez, pelos vistos. Ok. Tá, mas antes de prosseguir, temos tempo para chegar ali. Ah, temos turns. Ok. Isto depois começa a ser mais difícil para os vistos. Ora, estou a levar na boca. Consegui-me safar. É interessante o jogo, mas sinceramente não é daqueles jogos que me entusiasmem. E fico com os porcos. Ok, muito interessante. Vamos cagar aqui então no Nova 111. E vamos passar então ao outro jogo. Este novo jogo então também é oferecido pelo PSN Plus. É o Unknown Galaxy, como vocês conseguem ver. Também é um jogo gratuito, independente. Vamos lá ver o que é que isto dá. Temos aqui uma historinha. Ok. Vamos então ver esta pequena historinha. Muito bem, após ver aquela pequena historinha, temos aqui Quick Join, Global Options, Galaxy. Ok, vamos fazer Quick Join e vamos lá ver o que aqui está. Ok, Searching Game, Fail, ok, estamos então no Single Player, Start Contest, ok. Deu Supernova, Bobel, Bobel. Nossa nave, pelos vistos, espinhou. Somos este bonequinho. Muito amamado. Ok. Jumping é o X. Está percebido. Nice, nice, ok. O que é que nós temos de fazer nesta porcaria?
Isto é bom para vocês pelo menos terem noção do jogo que vos é oferecido na PSN, para nem que seja para não sacarem. Pá, jogo gratuito, aconselho sempre a vocês fazerem o download para que depois mais tarde, se vos apetecer por algum motivo, terem a hipótese de voltar a transferir o jogo. Mesmo que vocês não gostem muito do jogo, é pá, sempre é um jogo. Não é? Se vocês não fizerem download, o que vos acontece é, mais cedo ou mais tarde, perdem a hipótese de fazer o download deste jogo. Assim, sempre é mais uma vossa coleção. Diga-se passagem, também não perdem grande coisa, mas pronto. Alright. E bem estas coisinhas que são matters. Alright. Pois visto que tenho de ir para a direita, seguir aquela setinha. Parece-me que sim. Ok. Parece-me bem, bora lá. Ok, posso fazer build de escadas. Deve ser provavelmente quando estou na ponta da escada, digo eu. Vamos lá ver. Ok. Dá mais uma. E mais uma. Muito bem. Os bonequinhos, não sei o que é que eles fazem. Graças. Ok, estamos a passar bem. Nós só podemos destruir os quadradinhos verdes, pelos vistos. Que um coraçãozinho é para dizer namorados. E vou. Opa! Não caias! Ok, cheguei aqui ao checkpoint. Pá, um jogo interessante. Não é um jogo daqueles que eu aconselho a vocês jogarem. Mas pronto, está aqui um entretenimentozinho. Até para cão moda mais nova. Pá, espero que tenham curtido estes dois vídeos. São jogos oferecidos pelo PSN Plus. Para a semana vou trazer mais um jogo da PSN Plus. Não se esqueçam que este mês vamos ter a beta de Division. Da Division, que será dia 18, se não me engano, para a PS4. Será mais cedo para utilizadores de Xbox One, que por acaso também vou fazer download, que é um jogo que tenho muito interesse em jogar. E pronto, pessoal, deixa o vosso like, deixa o vosso favorito aqui no vídeo. Não se esqueçam de subscrever aqui o canal também, muito importante. Procurar-me no Facebook, no Twitter, procurem CCKobe, que lá estarei. Terei todo o prazer em responder a vossas perguntas. Pá, deixem comentários, digam qualquer coisa, se gostaram ou não gostaram dos vídeos. Até mesmo se têm algum interesse em algum vídeo que gostavam de ver aqui no canal. Daqui tudo, CCKobe, over and out, fui!